que vocês tenham gostado. Essa foi a nossa trilha no Vale dos Mestres. Valeu! Não esqueçam de deixar o seu like, de compartilhar e de se inscrever no canal, beleza? Sem esquecer, galera, toda vez que você for pra sua trilha, leva o seu lixo, tá? Faz parte da natureza essa limpeza. Valeu! Adrenalina, velho! Adrenalina!